Pessoal, chegando na casa do Ari, tô vendo que o seu Nardo tá aí com o carro dele. Eu vim buscar uma muda de confrei para fazer aquele creme que uma pessoa prometeu, um creme para manter a pele bonita. Ó, nós vamos tirar a muda desse pé de confrei aqui. Vou precisar de alguém para segurar a câmera para mim. Vou chamar, tô escutando voz ali, alguém vai segurar nessa câmera. Vamos ver quem vai ser. Olha lá o povo lá. Boa tarde, boa tarde. Adivinha quem chegou? Ô Patrícia, tá fazendo alguma coisa? Eu tô pegando a panela porque essa daqui a gente vai fazer a geleia de acerola no fogão a lenha. Ah, que legal! Se chegasse mais um pouquinho antes, ia ver o passarinho. Nossa, você perdeu agora. Que é um O passarinho? passarinho, a gente foi lá, quando a gente voltou, tinha um passarinho pousado aqui. Que rasqueira? Que era? Aquele é bem-te-vi, né? Parece Eu acho que é um amarelo. bem-te-vi. É, e aí o Ari veio pegar o celular para gravar assim. O que que ele fez? Ele saiu dali e pousou no celular do Ari. O quê? Você tinha que ter Nossa, eu tinha que chegado. estar aqui antes, né? Sim. Perdi. Ô, dona Lourdes, mas que bom encontrar a senhora aqui hoje. É, que Hoje eu bom, né? peguei a senhora no pulo. Pegou no pulo, é difícil, mas você conseguiu. Ô, Ari, boa tarde. Eu preciso da ajuda sua daqui a pouco. Qual? Porque eu vou ter que pegar uma muda de confrei. Ah, Aí pode eu queria que filmar. você filmasse eu pegando a muda. Mas já que a dona Lourdes está aqui, eu quero perguntar para a dona Lourdes se ela conhece confrei. A senhora que plantou o confrei? Eu botei. Isso, então, a senhora usa confrei para quê? Ah, eu uso para põe no álcool. Quando tem machucado, Ele tava com ponho, eu cozinho ele. E aquele, como é que ele Mas machucado aberto ou Não, fechado? machucado se batida. Batida, Fica né? roxo assim. Eu ponho ele, ponho a arnica e ponho aquele outro negócio que tem ali, esqueci aquele outro. Que é piracá? Piracá. E daí põe com sal e põe no machucado. Eu coloco em cima, eu não fervo ele, põe numa vasilha e põe o pé dentro quando o pé tá machucado. Ah, tá. Sabe, quando a mão tá Faz um machucada. estalo a pé, então. Isso, cara, até isso. Verdade, isso aí. E assim, mas serve para mais alguma outra coisa? Não. O que eu sei pra isso aí, serve pra muita coisa, né? Mas Que a senhora conhece, que a senhora usa é para isso pra aí, isso né? que eu uso. A senhora sabe tirar muda daquilo? Sei. É? Eu também acho que eu sei. Então vamos lá, que eu tira lá o passarinho lá. Tá ali o passarinho. Ali de novo, o Aqui passarinho? é onde tem o Cadê ele? Ah, vai lá na mandioca. Tá na mandioca? Tá ali? Tá, mas como é que você vai lá? Não tô vendo É, não tô vendo aqui também não. ele. Que passarinho que era, seu Nardo? Bem-te-vi. Ah, era Bem-te-vi, bem-te-vi, né? bem-te-vi. Me dá aqui o xadão, eu arranco pra você. Não, mas a senhora vai tirar a muda? É. Então tá bom. Então eu não preciso do Ari filmar, né? Ó, eu trouxe um facão também que às vezes precisa cortar, né? É, vem ter um bicho brabo lá, né? Não, não é isso. Mas ele Eu vou tava tirar a com muda um pra ele. anelzinho. Ah, o bem-te-vi? Ah, então é passarinho marcado, né? É. Ele tá com um Por isso que ele não tem medo da gente. Pois é, eu achei até estranho. Nossa, ele posar no celular foi incrível. Ah, uma corrida ali, ó. Ali, ali, ali. Tá. Vou pegar ela, vamos ver se Você viu falar alguma história do Pedro Malazarte? Vamos falar. É, né? O único que conseguiu dobrar o Pedro Malazarte foi o Bentivi. Ah, é? É. Como é que é Conta isso, pra nós, cenário? mano. Como que ele conseguiu dobrar o Pedro Malazarte? Porque ia passando o Pedro ia passando assim, e tinha passado um rapaz antes e perdeu uma carteira cheia de dinheiro. E esse que o Pedro Malazarte tipo, foi atrás e achou a carteira do rapaz. Justo quem, Daí o Pedro Malazarte olhou assim para todo lado, não viu ninguém, né? Daí o Bentivi gritou, Bentivi. Só que ele entendeu que o Bentivi falou que tinha visto, né? Viu ele? Daí o Bentivi continuou, Bentivi. Ele andando, o Bentivi atrás, Bentivi. Daqui um pouco ele falou assim para o Bentivi, ó,
Se você ficar quieto, não falar nada, mas eu reparto o dinheiro com você. Agora, se você não ficar quieto, eu não vou repartir o dinheiro com você, não. Ele andou montando, 20 vi de novo, 20 vi, né? Daí, quando chegou uma distância, tinha um rio grande, né? Daí o Pedro falou assim, ó, se você continuar falando que viu, eu vou jogar a carteira no rio. Daí o Bentivi continuou, Bentivi, eu vou jogar a carteira no rio. Daí, quando foi lá uma distância, o Bentivi gritou de novo, Bentivi, ele pegou a carteira e jogou no rio. Nem ele, nem o Bentivi. Ninguém. E o Bentivi continuou. Que nem sabia da história. Lá na frente, o outro Bentivi gritou lá, Bentivi. Eu e o Pedro... Achou que ele tinha visto e ia contar para os outros. Essa é boa, seu Nair. É o único que dobrou o Pedro Malazarte. É. Aí, quem ensinou o pulo do gato para a onça? A onça, o gato que ensinou os pulos tudo para a onça, né? Foi o gato que ensinou. E aí? Só que um dia o gato estava cochilando lá e a onça estava de olho, né? Hoje eu vou te morder, vou comer você, gato. E o gato lá, como diz, você já viu falar dormir com os olhos fechados e outro aberto? Uhum. O gato lá, com os olhos fechados e outro aberto, e oi na onça, né? Daqui a um pouco a onça, quando a perna da onça para trás. Daí ele falou para a onça assim, não, a onça falou para ele assim, esse pulo você não me ensinou, né? Daí ele falou, e se eu tivesse ensinado? Já era. Ei, seu Nardo. Essas histórias você aprendeu com quem? Quem que ensinou, senhor? Olha, essas histórias é daqueles pessoal sempre mais antigo. Porque hoje você não vê uma história mais. É. Você proseia com os outros, não vê história. Não vê conversa de Pedro Malazarte, não vê do... Esqueci o nome do gigante? Dele. Tinha a história do gigante. O Pedro Malazarte ganhou do gigante. Ele apostou com o gigante para... O furo. Ele falou que afundava mais o dedo na madeira, na peroba lá, né? Mas ele pediu um prazo pro gigante, ele foi lá com o trado, furou a peroba, foi só uma tampinha lá, né? E daí chegou o dia da aposta. O gigante foi lá e entrou um tantinho assim o dedo na peroba, né? E ele foi lá e enfiou tudo o dedo na peroba. Porque ele tinha furado com o trado, já medido do dedo dele para entrar. O bicho é esperto, né? O bicho é esperto. E a senhora não sabe nenhuma história, dona Lourdes, de Pedro Malazarte? Agora mesmo eu tava conversando, não sei se com você, com o Ari. O que ganhou, dona? Falei do com o Ari assim, de primeiro era muito gostoso a gente ir na casa dos outros. Assim, amigos assim, na roça, que você levava uma coisa, ganhava outra, era muito bom. E chegava lá, a gente ia trocar receita, essas coisas. Agora não dá para ir na casa dos outros. A mulher só fala mal do marido, fala mal dos outros. Não dá para ir mais na casa dos outros. Não dá? Mas o que a senhora está fazendo aqui? Aqui é a casa dos outros, velho. Não, aqui é. Aqui me deu eu. É nada, aqui é a casa dela. Aqui é a casa nossa. Então, ô Patrícia, ela estava falando assim que ela fica sem graça aqui, que ela alugou para vocês, né? Alugou para nós. É. Ela fica sem graça de andar aqui. Agora não, eu quero falei que vocês... com ela. É, acho que ela não acredita. Não, eu já falei com ela que a gente fica... É preocupado quando eles não vêm aqui. Então, tá vendo? A gente precisa vir de vez em quando mesmo, você vê. Eu acredito que ele plantou mandioca com o pau pra cima, não é assim. Tem que vir pra corrigir. Pois é, e toda vez que eles vêm aqui, tem que vir pra ensinar. A gente ele falou, aprende. Ele aprende. Falou que quer morar na roça, né? Ele já tá gostando da roça, né? Tá falando desse moço aqui? É, desse rapazinho. Daí ele já está gostando. Agora, se ele aprender as coisas da roça mesmo, daí ele vai gostar. Vai gostar mais ainda, né? Vai gostar mais, dobrar, porque
Ele não sabe como é o que é bom da roça, né? Ainda não sabe, ainda chegou agora. Mas você viu, mas ele veio da roça. Mas eu vi a mandioca que ele plantou com o pé pra cima. Assim, não, mas tinha um lá dentro, dona Lourdes. Aquilo ali era só pra eu não pisar. Estou pra cima, era só pra eu. Tinha um deitado lá dentro. Tinha um deitado lá dentro. Ah, então conta é... outra, vai. Então você conta não explicou, outra. Então você não explicou que você põe um deitado e um de pé. O de pé é pra não ser. É pra avisar que tem um deitado, né? Tem um deitado ali. Agora não, é boa, porque viu? Eu piso em tudo ali. Se não marcar, eu piso em tudo. Ah, tá. Tá desculpa. Tá desculpado. Você sabe que ele pisa em tudo. A desculpa do aleijado, né? É a muleta, né? É a muletinha. Então, dele. Vamos lá arrancar o freio. Legal, vamos arrancar o freio lá. Vou aprender, Patrícia. Você perguntou aquele que... dia lá. Vai querer um saco para levar? Não, eu trouxe aqui já. Dá chave. Foi a senhora que plantou aí, dona Lourdes? Foi eu que plantei. Ah, eu só plantava, eu gosto de plantar remédio e verdura, né? Aham. Uh-huh. Adoro. Você sabe por que eu vou levar esse confrê aí? Ah. Uma mulher que faz um creme de confrê, ela tem 93 anos e a pele dela é lisinha, igual a sua, assim. Pô, mas o meu não tá bom, não. Não, mas a sua tá lisa. Cheio de formiga aí, dona. Mas você precisa, deve ser precisa mais. Será que ela ensina? Então, é nós que quer que ela ensina, né? Agora, se for pra você levar muito pra ela ensinar, não gostei, não. Não, ela vai ensinar. Quer? Ela tem que ensinar, mãe. Por quê? Ah, então, vamos mostrar pra senhora. A senhora tira uma toceirinha, né? É assim. Isso, olha lá. Aí só outra. Você quer uma só, né? Eu quero uma só pra ela. Ela mora numa casa na cidade lá. É, num vaso, ela fica bonita. Isso, vou te dar o saco aqui. Olha, você sabia que dá flor, filho? Dá uma flor linda, né? Linda. Cor de rosa, né? Não, branca. Branca? Branca. Ah, eu pensei que era cor de rosa. Não, então não conhece, né? Então não conhece bem, né? Eu lembrava cor de rosa. Acho que eu tô confundindo com uma outra, Digitalis. É uma outra. É perigoso tomar o remédio dele. Não, eu não vou confundir, não. A folha eu sei bem. Tá, isso daqui. O que a senhora tá caçando falado aí, dona Lourdes? É, eu tava caçando aqui, eu tinha muito aqui. Confrei? Tinha mais aí? Tem mais? Não. Vicky. Ah, Vicky. Então, pega aí um galho lascado. É? A senhora disse que ia me mostrar aqui. O Vicky. Achou? O que eu achei aqui. Aqui. Vai te ouvir. É esse aí? Esse é o Vicky. Ah, esse é o Vicky que vocês falam? Cheiro pra você ver. Destampo na minha hora. Ah, eu tenho lá em casa, isso. Ai, que delícia. Eu tenho lá em casa. Se a senhora for me visitar, eu arrumo uma muda pra senhora. Não, já tem uma muda, mudou. Você acha que não posso plantar assim, ó? Hein, dona Lu? Essa é fogo. Assim? Vou tirar outra pra você, então. É, planta lá no seu canteirinho que você tá fazendo, é, Patrícia. É, vou botar ali. A senhora usa pra quê? Fazer inalação, dona Lourdes? Eu planto mais pra boniteza, porque nem uso quase. Pois é, a gente acaba plantando mais do que usa, né? É, eu acabo dando pros outros. Nossa, eu vou usar bastante isso aqui. Mas dar pros outros é bom, porque, né? Pelo menos arrumou uma finalidade, né? É. E a senhora não tá com saudade daqui, dona Lourdes? Ah, lá também é bom, né? Lá também é bom? A única coisa que não é legal lá é a estrada, né? A estrada pra chegar, né? É, mas nossa, é bom pra muito. Então vamos ver se segunda ou terça-feira a senhora vem aqui pra senhora falar de mais planta que tem aqui, né? Ah, tem bastante planta aqui. Nossa senhora. Tem muita planta aqui. Vou passar a ver. Ah, aí, escuta. Escutou? Você quer ver o passarinho aí? Olha lá. É. Apareceu? Ah, o bem te vi, né? Já gritou aí. É. Olha lá, olha lá. Aqui, será que é ele? É ele, será que é ele? Se for o mesmo. Será que é o mesmo? Olha ali, Chico. Gente! Dá não, não, deixa. Aqui, ó. Patrícia. Aí os outros ajudando dele lá de pecado. Aqui achei. Nossa, mas os outros passarinhos estão brigando com ele, não sei porquê. Ele deve ter ido atazanar tá no ninho. Ele tá aqui, Chico. Eu peguei. Eu tô pegando. Ai, tem dois passarinhos em cima dele. Por que será isso, gente? Será que ele foi no ninho dos outros? Acho que ele fugiu, né? É, eu não sei. Geralmente é quando ataca a cria que os passarinhos fazem isso. Tem ninho aí, porque... Ele deve ter ido no ninho, né? Ele tá com anel no pé? Tá, ou? Tá sim. Olha lá ele. Nossa, ali. Ele é lindo. Não, eu achei muito estranho quando vocês falaram bem te vi, pousou no celular. Pousou no celular, foi incrível. Ele é filhotão, né, seu Nardo? Ele é filhote, sim. É. Filhote? Nossa, ele é tão grande. Mas bem te vi é grande mesmo. Bom, eu já filmei. Ô Ari! O que é esse berrante aí que você vai mostrar pra turma? É, o seu Nardo me emprestou pra eu aprender. Eu não sei ainda, tá, pessoal? É? Não, você vai querer arriscar aqui na frente da câmera? Vamos arriscar, vamos passar vergonha aqui. Vai lá. Ah.
saiu. Ué, pra quem não sabia tocar, né? Comecei hoje, pessoal. Começou hoje, tá bom demais. Tô precisando de aula de berrante, se alguém quiser me ensinar. Ó, pulmão você tem, né? Deu pra ver. Tem o Joaquim Berrante. É. Mas é... Que raia. Ah, eu nunca vi isso aí, dar em cima de filhote, você já viu, Leonardo? Estranho, né? Mas uai, sempre, eu tô achando que esse passarinho tem, o, é, tem ninho aí por causa de espetáculo. É, ele assustou por causa do ninho, né? É. Ah, mas ele vai com... Vai querer pegar, né? Vai, Leonardo, vê se o senhor pega ele. Tchau, seu Nardo. Até segunda. Segunda ou terça-feira eu quero encontrar vocês aí. Tá legal. Vamos ver se eu pego a dona Luz. Obrigado, dona Luz. Ah, você não aguenta. O quê? O seu... Pega eu. Desse tamanhinho, aguenta. Ah, você não aguenta. Você não aguenta, ele não vai pegar eu. Vamos ver. Será que ele aguenta? É na corrida ou é no braço? Depende do jeito que quiser. Do jeito que quiser. Olha, louco, meu. Tchau, tchau. Ah, pode deixar minha muda aí, vou fazer. É, deixa no chão que eu levo. Tá. Deixa com tudo aí.